Começar menos tempo? Pé descalço, salto alto, rua sem nome, chinelinho, pé da orelha. Uma garotinha saudável, uma princesa nasceu. Pé na estrada, brinca na areia, pé de anjo. Ela é perfeita. A barriga cheia. Ela é um bocado bonita. Ela é belíssima. Parece até um anjo. Coração. Essa é a graça dos aniversários, né? São um evento anual. Brinca na areia, pé de anjo, pé de meia, barriga cheia. Meus pés no chão, a direção na sua mão. Te encontrei no meu jardim, pé de limão, pé de ilusão. Eu te plantei na... Com certeza é uma princesa. Como poderia ser tão linda e não ser uma princesa? A direção na sua... Te encontrei no meu jardim, pé de limão, pé de ilusão. Eu te plantei, nasceu um pé de coração. Meus pés no chão, a direção na sua mão. Te encontrei no meu jardim, pé de limão, pé de ilusão. Eu te plantei, nasceu um pé de... Ela não tá linda! Meus pés no chão, a direção. Ela tá sempre linda. Vem no meu jardim, pé de limão, pé de ilusão. Eu te plantei, nasceu um pé de coração. É a nossa família. Que aguenta o tranco? Tenho também. Até parece que a gente vai se jogar de uma montanha no abismo, né? O vento toca o chão, mesmo quando o mundo me diz não. Vai ser meu melhor amigo pra sempre, não vai? Mesa toca a canção, toca o som das palavras, toca o início, toca o fim. A vida. Quem é a poderosa? Se eu cuidar do seu jardim, se eu não descuidar de mim, se eu seguir o seu caminho com a minha direção, se eu abrir o seu sorriso, se eu fizer minha alegria, como você faria? Toca o tempo, tocam as mãos. Toca a luz do meu dia, toca o vento, toca o chão. Mãe, tem que ser durona. Claro, claro, durona, boa, eu vou dar conta disso.
Ah, que orgulho da mamãe. Ela é isso demais. É que é mãe. Pode crer. Turns out people lie. They said to snap your fingers, as if it was really that easy for me to get over you. I just need time. Eu prometo, pode contar comigo sempre. Você vai ser uma adulta maravilhosa. Tá bom, mas então me diz, quando é que eu vou poder sair com meninos? Quando eu morrer. 3 dias depois, pra garantir que eu estou morto. Ela é demais. Talking to people before I snap. Snapping 1, 2, where are you?